A gente segue falando de infraestrutura agora, do Pronobis, que é o projeto de mobilidade integrada e sustentável da região da Foz do Rio Itajaí, que prevê, inclusive, a construção de um túnel entre Itajaí e Navegantes. A gente vem acompanhando esse assunto e a novidade de hoje é que foi marcada uma reunião pública para discutir o assunto. É o Pedro Mariano que vem chegando aqui ao vivo para trazer os detalhes para a gente. Olá, boa noite para você, Pedro. Boa noite, Tatiana. Boa noite a você que acompanha o ND Notícias. A reunião pública que vai debater a construção de um túnel imerso entre as cidades de Itajaí e Navegantes vai ser realizada na próxima terça-feira. O encontro está marcado a partir das 19 horas aqui no plenário da Câmara de Vereadores de Itajaí. A proponente é a vereadora Ana Carolina Martins, do PSDB. A expectativa é de que os representantes dos 11 municípios da Foz do Rio Itajaí, entidades, associações e a população compareçam a este debate. O projeto de lei 139 de 2023, que estabelece a criação aí do Promobis, que é o projeto de mobilidade integrada sustentável da região da Foz do Rio Itajaí, ainda aguarda a aprovação dos parlamentares itajaienses. Essa proposta autoriza o município de Itajaí solicitar um financiamento aí no valor de 30,4 milhões de dólares junto a um banco internacional. Esse montante corresponde aí a mais de 33% do valor global do projeto, que é de 90 milhões de dólares. 90 milhões de dólares que vai ser dividido aí entre as cidades aqui da nossa micro-região. Porém, os recursos que o município de Itajaí está pedindo autorização para solicitar esse financiamento, esses recursos não serão direcionados diretamente à construção do túnel, mas assim há estudos e projetos relacionados à estruturação de uma parceria público-privada para então a operação e a construção do equipamento. Outra questão que deve ser discutida aqui na Câmara de Vereadores de Itajaí é a localização deste túnel. O Promobis, né, o projeto aí tem como objetivo melhorar a acessibilidade e a mobilidade com baixas emissões na região da Foz do Rio Itajaí. Estão previstos no projeto, além de estudos para o túnel imerso entre Itajaí e Navegantes, a implantação de sistema de transporte coletivo regional e também a criação de corredores de mobilidade em Balneário Camboriú. Tatiana, é contigo. Obrigada pelas informações, Pedro. Boa noite para você.